Did not open up my mouth all the same. It's a game, it's a play, it's a war, it's a shame that we're always fighting for. I don't mean to cast no blame. I don't intend to pretend that I could never love you more. But in the blink of an eye. Dormitório Team. Este é o ambiente que o Marcelo John, arquiteto, preparou para a Casa Cor 2012, em parceria com a arquiteta Carolina e Karen. Tudo bom, Marcelo? Tudo ótimo. Comenta para nós qual é o principal conceito hoje desse ambiente. Nós partimos do princípio assim, de um dormitório para um adolescente na faixa dos 14, 15 anos e que não fosse tão fixo numa coisa tão infantilizada. Que esse quarto pudesse ir acompanhando as tendências e o crescimento do adolescente, no caso. Comenta para nós assim, os principais projetos aqui e por onde tu começou? Nós partimos do princípio assim, de ter um ambiente que agregasse uma área de dormir, obviamente. Como o quarto tinha uma dimensão assim, que comportava um mini closet de canto. E uma área de estudo propriamente dita, né? Então, na área de dormir, a gente pode destacar, assim, que é uma cama, que ela tem um sistema todo de massageador da companhia do sono, que ele tá sobre um tablado. Então, futuramente, essa cama pode ser substituída por um meio casal, acompanhando o crescimento do adolescente, né? E atualmente, como esse tablado, ele poderia, como ele recebe os amigos no quarto, ele usa o tablado para sentar. Então, não, a cama permaneceria intacta, podendo usar para receber os amigos, para a parte de jogos, sem danificar a parte de cama, né? Com certeza. É bem curioso também a arte, né? Tem uma prancha aqui em cima, como a gente pode ver. Exato. A prancha de surf foi uma criação da Heloísa Croco, que ela parte da parte de marchetaria, né? A própria da madeira. Então, foi uma prancha toda customizada. Faz o convite então, para o pessoal vir conhecer aqui e conhecer esse ambiente tão lindo. Eu gostaria de convidar todos que ainda não tiveram a oportunidade de conhecer a Casa Cor Porto Alegre, de visitar o Dormitório Team, que está ocorrendo aqui em Porto Alegre, na Avenida Carlos Gomes. Okay, obrigada pela participação e continue com as imagens. I would take you by the hand and I would keep holding tight. And if you wanna go to sleep, I got a lullaby. I'd know exactly what to say and I would do what you need. If I were you, I would fall for me.